Para não perder nenhum vídeo no canal, clique em inscreva-se, depois clique no sininho e ative todas as notificações, beleza? Bora pro vídeo. Fala aí pessoal, beleza? Maicon aqui começando mais um vídeo de GTA V super-heróis pra vocês. E hoje galera, chegou o nosso desafio em duplas aqui, onde quem vai participar vai ser ele, Homem-Aranha, Deadpool, Coringa com Arlequina, Deadpool com Noturno, Pantera Negra e Mulher Maravilha e Mulher Gato com a She-Hulk. Galera, seguinte, rampas e mais rampas, túneis, tem que chegar até aquela rampa de hambúrguer lá. Caiu lá, conseguiu descer da moto com o seu parceiro na garupa, é o campeão. Então, vamos lá.
Bom, galera, tá aí então que esse Sagrou Campeão foi os vilões Coringa e Arlequina, galera, conseguiu rampar e cair certinho ali sem nenhum deles caírem da moto e se sagraram campeão de hoje. Espero que vocês tenham curtido, se gostou já sabe, like e favorito, um abraço, tamo junto sempre e falou!